centenas de turistas se uniram aos canavieirenses para participar do tradicional cortejo da Levada de Mastro de São Sebastião. Festa realizada anualmente no dia 11 de janeiro e que vem se tornando a melhor e mais animada puxada de mastro de todo o estado da Bahia. O mastro, ou pau de bastião, como é chamado carinhosamente pela população, saiu do cais do porto, no sítio histórico, em direção à Praça da Capelinha, onde foi erguido e fincado pelos carregadores. Festejo religioso que a cada dia ganha contornos profanos faz parte do calendário turístico e cultural de Canavieiras e tem sido ampliado a cada ano. Logo após a chegada do mastro na Praça da Capelinha, os carregadores iniciam o giro e começam todo o ritual para a sua implantação. Começam a tocar músicas, animando os milhares de presentes na praça e dando um ritmo diferenciado para o trabalho dos carregadores. Este ano, para os festejos do Mastro de São Sebastião, a Prefeitura de Canavieiras contratou as bandas Realce, Risco de Amar e Som de Milionário para animar a festa. I'm so sorry.
Machada de Mastro de São Sebastião remonta a um passado de 150 anos, nos quais 60 deles coordenado por Trajano Barbosa. É ele quem durante todos esses anos escolhe o pau na mata, corta e traz para a cidade, preparando com folhas de mangue, conforme a tradição.